Ah, não, mano. O que aconteceu? Mano, o, o, o Kevin, Ah, ele tinha postado no status do Insta. Tipo, ele tinha tirado a foto do Insta. ah, Aí ele postou um status com uma carinha triste e um coração partido, mano. ah. Aí ele postou um monte de stories aqui conversando. Deixa eu ver o que ele falou, peraí.